Vai depender muito, né, de quanto tempo ele morreu, porque os animais, eles têm um processo reencarnatório mais rápido do que o ser humano, né? Você tem um animal que morre, às vezes 5, 6 anos depois ele já volta a reencarnar, sabe? E às vezes, né, você não tem esse tempo, né? Por exemplo, eu tenho uma cachorrinha, ela é minha xodó, morreu. Aí eu vou morrer 30 anos depois, 40 anos depois, você não vai achar ela, né? Vai ser difícil.